te perturbas dentro em mim, espera em Deus, pois eu não farei. A ele é meu socorro e meu Deus. A esperança motiva outras virtudes. A Bíblia diz em Colossenses capítulo 1, verso 5, a fé e o amor vem por causa da esperança. 42, verso 11, por que estás abatido, minha alma? Por que te perturbas dentro em mim, espera em Deus, pois eu não farei. A ele é meu socorro e meu Deus. A esperança motiva outras virtudes. A Bíblia diz em Colossenses capítulo 1, verso 5, a fé e o amor vem por causa da esperança que vos está.